Peraí, o que é que você tá fazendo? Tô abaixando esse negócio. Quer que o mundo inteiro saiba onde a gente tá? E qual é, Tyrone? Depois dessa noite, com os loucos e punks soltos, a gente vai fazer o que quiser, né não? É, mas até lá, deixa isso baixo. Tá estourando a minha cabeça. Tá estourando a minha cabeça. Eu já falei, Scott! Eu sei, mas eu não fiz nada, hein? Não brinca comigo não, viu, meu irmão? Desculpa. Não achei graça nenhuma, hein? É. Eu também não achei graça nenhuma. Eu entendo que uma infância infeliz pode ter levado você a tudo isso. Mas isso não é desculpa. Oh. Oh. Anda. Anda. Oh, droga. Nos deixaram sem ação. Não podemos chegar mais perto para jogar o gás lacrimogêneo. Acho melhor a gente ficar fora de alcance. Fora de alcance? Capitão, se o Pike passar pela gente com 100 homens atrás dele, ele acaba com a cidade. Sim, senhor. Mas com o tipo de armamento que eles têm lá, eu não sei por quanto tempo a gente vai aguentar. Desculpa, pessoal. Acabou a brincadeira. Os Riders vão fazer um corredor através do cordão da polícia. E vocês todos vêm atrás. Depois que atravessarmos essas paredes, a cidade que os aprisionou será de vocês. É isso aí. Vamos nessa. Mas que cheiro. Gás lacrimogêneo, mas quem se aproximou para jogar?